السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos no prosseguimento das nossas palestras todas elas enquadradas no versículo do Surat al-Ahzab لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Tendes no mensageiro de Allah um exemplo excelente, um bom exemplo. Este versículo, estimados irmãos, mostra-nos aquilo que era a conduta do Nabi alaihissalam. Portanto, o Nabi é um exemplo para nós. O profeta do Islam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, é o nosso guia, é o nosso farol, é o nosso exemplo. E vimos ontem, falamos do exemplo do Nabi sallallahu alaihi wasallam na forma carinhosa como tratava os idosos. E hoje vamos buscar um outro exemplo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneira como procedia perante a refeição. É verdade que são coisas que nós conhecemos, mas nunca é demais lembrarmos e recordarmos. Aliás, essa é a orientação do Qur'an al-Karim quando diz وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Recorda, lembra, porque isso beneficia os crentes. Então, o crente, ele sempre tem que se lembrar destas coisas. Portanto, hoje queremos conhecer a conduta do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam durante as refeições. Todo mundo come e nós não somos as únicas criaturas que comemos. Até outras criaturas, como os animais, também comem. Mas a diferença é que no Islam, este ato, que é profundamente natural, faz parte do dia a dia das criaturas, no Islam transforma-se num ato de adoração. Portanto, temos aqui a dimensão do conceito da adoração no Islam. Muitas vezes nós pensamos que a adoração no Islam resume-se apenas aos momentos do salat, zakat, jejum, peregrinação, mas o Islam dá-nos uma dimensão ainda maior relativamente ao conceito de adoração. Portanto, até aquilo que é natural, é comum nos seres humanos, até nas outras criaturas, aquilo que é comum no Islam pode se transformar em ato de adoração. E aqui o Nabi sallallahu alaihi wasallam, com estas orientações, quer nos mostrar que este ato de comer, tomar uma refeição, pode também se transformar num ato de adoração igual ao salat, ao zakat, ao jejum e por aí em diante. Simplesmente precisamos observar alguns critérios. Toda a gente come, mas destacamos-nos na forma como comemos. Então, é isto que nós queremos ver aqui nas passagens que os grandes companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam nos relatam. A primeira passagem que temos aqui é de Abu Ayyub al-Ansari, um dos companheiros do Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. E então é ele que nos relata isto e diz: Kunna 'inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman. Certa vez nós estávamos junto do mensageiro de Allah sallallahu alaihi wasallam,
فقرب إليه طعام. Então, os companheiros estavam com o profeta, então foi servida a refeição. فقرب إليه طعام. E aqui nós aprendemos uma coisa, porque قرب é aproximar, trazer para perto. Isso aqui é taqrib, que é قرب. Aqui o que é que nós aprendemos? Que quando tens um hóspede, tens que aproximar o prato ao hóspede. Às vezes você recebe um hóspede, então diz, olha, servido, mas ele está sentado lá, a comida está deste lado. Naturalmente ele não tem braços compridos. Então como é que vai passar? Você é que tem que passar. É o que nós estamos a aprender aqui. São coisas ligadas à ética islâmica. فقرب إليه طعام فلم أر طعاما كان أعظم بركة منه أول ما أكلنا ولا أقل بركة في آخره. Então Abu Ayyub al-Ansari diz que nós estávamos com o profeta e então fomos servidos algo. Só que eu jamais vi uma refeição que no seu início era abundante na bênção, mas na última parte da refeição a bênção reduziu. Esta foi a maior refeição que Abu Ayyub al-Ansar viu. Isto é, quando começaram a comer, a bênção de Allah era abundante. Mas quando terminaram, já havia uma redução drástica da própria bênção. E então ele explica-nos as causas disso. Faqulna, então nós dissemos, Ya Rasul Allah, ó mensageiro de Allah, kayfa hadha? Como é que isto aconteceu? Parece que o Nabi a.s. contou-lhes que, olha, vejam, esta refeição no início era abundante na bênção, só que na última parte a bênção reduziu. Então eles perguntaram, como é que isso aconteceu? É que ocorreu uma coisa que reduziu drasticamente a bênção. Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam explica, Inna zakarna smallahi hina akalna. Quando nós começamos a comer, invocamos o nome de Allah, dissemos Bismillah, em nome de Allah, e começamos a comer. Portanto, aí Allah derramou sobre esta refeição a sua bênção. Thumma qa'da man akala wa lam yusammi Allah ta'ala. Mas depois juntou-se a nós alguém que não invocou o nome de Allah, comeu conosco. فَأَكَلَ مَعْهُ الشَّيْطَانُ. Portanto, o shaitan comeu com ele. Vejam, as pessoas estavam sentadas, disseram Bismillah e comeram. Allah derramou sobre eles a sua bênção. Só que depois, durante a refeição, apareceu alguém que se juntou a eles, mas não disse Bismillah, não invocou o nome de Allah e comeu. O shaitan aproveitou-se deste, porque o shaitan fica atento. Satanás fica atento. Quando nós estamos a comer, ele só quer uma brecha só. Então, quando nos esquecemos de invocar o nome de Allah, ele então aproveita a ocasião e vem comer conosco. Logo, a presença do shaitan retira a bênção de Allah. Então, temos que ser vigilantes. Temos que ser vigilantes, estimados irmãos. É por esta razão que o Nabi alaihi salatu wassalam nos explica o que o shaitan faz. Quer dizer, o shaitan, nós às vezes pensamos que o Satanás está muito longe, não está aqui conosco. Não, ele está entre nós. Ele procura por brechas, porque ele prometeu vingar-se da raça humana. Então não pode estar longe, o inimigo não pode ficar longe. Ele está sempre por perto. É nesse sentido que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith narrado por Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, e este hadith está nos registros do imam Muslim e outros imamos, ele diz que anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qal, o mensageiro de Allah sallallahu alaihi wa sallam disse,
إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان. Quando a pessoa entra para sua casa, quando cada um de nós está e vai para casa, ao entrar, quando a pessoa diz, recorda-se de Allah, diz Bismillah ao abrir a porta, Bismillah ao tomar a sua refeição, naquele momento o Shaitan, o que é que diz? Diz para os seus prosélitos. O Shaitan também tem comitiva. Ele diz para eles: La mabita lakum wa la asha. Nesta casa hoje vocês não têm lugar para pernoitar, nem têm refeição. Porque ele não aceita entrar numa casa onde se diz Bismillah. O Shaitan não entra. Trava. Vejam só, o Shaitan, pelo menos em algum momento, é educado. Porque basta você dizer Bismillah, ele não entra contigo. Agora, experimenta o ladrão entre os seres humanos. Por mais que você diga A'udhu Billah, ele entra contigo. Então, esse é o problema dos seres humanos. Então, se a pessoa faz isso, o Shaitan não entra. La mabita lakum wa la asha. وَإِذَا دَخَلَ فَلَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ دُخُولِهِ قَالْ. Mas quando a pessoa entra para a sua casa e não diz Bismillah, o Shaitan diz para os seus prosélitos: أَدْرَكْتُمُ الْمَبِيتِ. Aqui vocês têm lugar para pernoitar. Venham, já temos aqui um hotel de 5 estrelas. فَإِذَا لَمْ يَذْكُرِ اللَّهَ عِنْدَ طُعَمِهِ. Ao sentar para tomar a sua refeição, se não diz Bismillah, قال. Então o Shaitan diz: Adraktum al-mabit. Aqui vocês encontraram, alcançaram a pernoitada, que vocês podem dormir, o al-asha e o jantar também. Tem refeição. Esta é a importância, estimados irmãos, de nós nos precavermos do shaitan. Portanto, isso faz parte da ética islâmica. Temos que ensinar aos nossos filhos. Temos que ensinar as nossas famílias, em tudo, devem iniciar com Bismillah, em nome de Allah. Aí Allah derrama a sua bênção sobre tudo aquilo que nós praticamos, excepto nas coisas ilícitas. Quer dizer, você não vai sentar numa barraca e pede uma garrafa de 2M e depois diz Bismillah, é para o Shaitan não beber. Não faz sentido. Não faz sentido, porque aquela bebida é proibida, não é? É proibida. Não vais aí para a casa de alguém e diz: olha, quero ver o que está acontecendo lá dentro. Então, Bismillah, depois começa. Não pode. Então, estimados irmãos, num outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, e este hadith é de Hudhaifa ibn al-Yaman, radiallahu anhu. قال كنا إذا حضرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم طعاما. Esta é outra ética que vamos aprender. Aprendemos a primeira ética de servir ao hóspede. Aqui vamos aprender uma outra ética. Hudhaifa ibn al-Yaman diz que quando nós fôssemos convidados, quando estivéssemos com o profeta e fôssemos convidados para uma refeição, لم نضع أيدينا حتى يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم فيضع يده. Nós não colocávamos nossas mãos sobre a comida antes do Nabi عليه الصلاة والسلام. Quer dizer, deixávamos ele primeiro começar, depois nós tomávamos a refeição. Sabe o que é isso, estimados irmãos? Respeito. Além de ser mensageiro de Allah e líder, é líder, e com certeza vinham ali também mais novos. Esta ética nós tínhamos, mas destruímos. No conjunto daquilo que dissemos que vamos quebrar os tabus e o mito, então também quebramos coisas boas que haviam no passado. Hoje o que acontece nas nossas casas é lamentável, em que os mais novos serve-se uma refeição, são os primeiros. Já sentaram na mesa. Olha, primeiro deixa os mais velhos sentar. E as crianças têm o seu lugar. Se estás na mesa com mais velhos, deixa primeiro que sejam os mais velhos a começar.
Depois você vem atrás. É assim que nós éramos educados. Hoje educamos os nossos filhos de uma forma diferente. Eles é que começam. E até porque levam aquelas boas partes, acabou, nem procura saber se aqui há mais velho, não há mais velho, não, ele está ali. Esta educação acabou, mas nós estamos a aprender aqui neste hadith. Eles não começavam antes do Nabi sallallahu alaihi wasallam. وَإِنَّا حَضَرْنَا مَعْهُ مَرَّةً تُعَامًا. E certa vez nós estávamos com o profeta alaihi salatu wasalam e foi-nos servido uma refeição. فَجَاءَتْ جَارِيَةٌ. Antes do Nabi começar a comer, veio uma miúda, uma rapariga, jaria, uma menina, né? Veio a correr, كَأَنَّهَا تُدْفَعْ. Até parecia que ela estava sendo empurrada, do jeito que ela vinha a correr. فَذَهَبَتْ لِتَضَعَ يَدَهَا فِي الطَّعَامِ. Ela logo que chegou, esticou a mão para colocar na comida. فَأَخَذَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بِيَدِهَا. Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam pegou-lhe a mão, travou a miúda. ثُمَّ جَاءَ أَعْرَابِيٌّ كَأَنَّمَا يُدْفَعَ. Depois veio um beduíno. Também parecia que estava a ser empurrado, com pressa de colocar a mão na comida. E o Nabi alaihi salatu wasalam, فَأَخَذَ بِيَدِهِ, pegou na sua mão. فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Enquanto o Nabi tinha as mãos daqueles dois na sua mão, ele disse assim: إِنَّ الشَّيْطَانَ, na verdade, o Satanás, يَسْتَحِلُّ الطُعَامَ أَلَّا يُذْكَرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ. Ele apressa-se para que as pessoas não tenham tempo de invocar o nome de Allah antes de comer, antes de tomar a refeição. O shaitan procura começar antes das pessoas invocar o nome de Allah. Não quer perder. وَإِنَّهُ جَاءَ بِهَذِهِ الْجَارِيَةِ. Por essa razão, ele veio com esta miúda. لِيَسْتَحِلَّ بِهَا. Para, através dela, começar a comer. Porque o shaitan não vem pessoalmente. Ele usa a nós. Então, usou aquela miúda para colocar a mão. Afinal, era o shaitan que fazia aquilo. فَأَخَذْتُ بِيَدِهَا. Mas eu tomei a mão dela. فَجَاءَ بِهَذَا الْأَعْرَابِيُّ. Quando tomei a mão dela, veio com este beduíno. لِيَسْتَحِلَّ بِهِ. Para colocar a mão na comida. فَأَخَذْتُ بِيَدِهِ. Mas eu tomei a mão dele. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ. Juro por aquele em cujas mãos está a minha alma. Ele está a jurar por Allah. O Nabi alaihissalam jurou por Allah. Juro por Allah. Inna yadahu fi yadi ma'a yadiha. Juro por Allah que estou a sentir a mão do shaitan está na minha mão com a mão dela. O Nabi logo pegou a mão do shaitan. Afinal, o shaitan estava a usar aquelas duas pessoas. Vejam a rapidez com que ele faz isso. Às vezes nós estamos em casa, não é? E o nosso filho não aprendeu estas coisas e queremos tomar a refeição. O miúdo vem logo a correr, sob pretexto de estar com fome, de não aguentar esperar mais. Então chega, afinal, às vezes a culpa não é da criança, é do shaitan que usa a criança. E nós temos que ser vigilantes sobre estas questões. É por esta razão que a pessoa tem que ensinar os seus filhos, antes de comer, dizer Bismillah. Ensinar este dua. Vejam, estimados irmãos, os cristãos têm este hábito também. Eles, antes de comer, fazem uma oração e incutem isso nos filhos. Primeiro tem que fazer uma oração, agradecer. Agora, nós muçulmanos também temos a maneira como o nosso Nabi nos ensinou. É esta de dizer Bismillah. Não custa, não precisa falar muita coisa. É só dizer Bismillah. Ou completa, Bismillahirrahmanirrahim. Logo, em nome de Allah, o clemente, o misericordioso. E começa a comer. Queres beber? Diga também Bismillah. Agora, há momentos em que nós começamos a comer, depois é que nos lembramos, afinal, eu não invoquei o nome de Allah. Eu não disse Bismillah. Somos humanos.
em algum momento nós podemos esquecer. Então, só lembrarmos-nos já no meio da refeição, o que é que devemos dizer? Aí vamos buscar o hadith de Aisha, radiyallahu anha, قالت, ela diz, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومنسجير دي الله صلى الله عليه وسلم ديش إذا أكل أحدكم quando um de vós comer فنسي mas depois esquecer أن يذكر الله de invocar o nome de Allah esqueceu-se de dizer Bismillah تعالى على طعامه sobre aquela comida فليقل nesse momento em que ele se lembra mesmo que tenha se lembrado depois de terminar a refeição, logo deve dizer o seguinte: Bismillah, em nome de Allah, awwalahu wa akhirahu, no seu início e no seu final. Quer dizer, no início da refeição e no final da refeição. Bismillah, awwalahu wa akhirahu. É difícil de memorizar, estimados irmãos? Não vou me dizer que é difícil. Vocês falam inglês, nunca foram para a América, nem onde. Mas aprenderam. Há outros que falam francês, outros falam chinês. Aprendem. Como é que conseguem aprender isso e não conseguem memorizar isso? Simples. Bismillah, awwalahu wa akhirahu. É só repetir isso, pronto, fica já na cabeça. Fica na cabeça. Estimados irmãos, não vou me dizer que, não, Sheikh, eu não consigo memorizar. Não, estimados irmãos. Nós nos lembramos sempre das coisas negativas sobre os outros. Quando é para pensar mal dos outros, temos uma memória de 500 megabytes. E tá. Agora, isto aqui não leva todo esse espaço. Bismillah, awwalahu, wa akhirahu. Quando é que lemos isto? Quando nos esquecemos e lembramos no meio da refeição ou depois da refeição. Então, se por causa do esquecimento, se o shaitan começou conosco, estava satisfeito, quando nos lembramos deste du'a no meio, afinal eu não disse Bismillah, e recitamos isto, o shaitan fica mal disposto, vomita tudo o que comeu. Vomita tudo o que comeu. Se você quer deixar mal disposto o shaitan, faça isto. Não é como um irmão disse, veio e disse, olha, Sheikh, eu ouvi dizer que quando você diz Bismillah ao comer, o shaitan não come. Mas se você não diz Bismillah, o shaitan come contigo. Eu disse que sim. Sim, então já encontrei uma forma de castigar o shaitan. Como é que vais fazer? Diz que eu vou mandar preparar uma comida cheia de sal. E depois não vou dizer Bismillah. Vou comer, o shaitan também vai comer. Naturalmente, você quando come comida cheia de sal, o que queres mais? Água. Então, no momento de levar o copo com água, vou dizer Bismillah. Vou beber, ele não vai beber. Quer dizer, há pessoas que às vezes têm uma capacidade incrível. Mas aqui o Nabi nos ensina com este hadith que se porventura, né, na eventualidade da pessoa ter se esquecido e lembrou-se durante a refeição ou depois de terminar a refeição, é só dizer isto: Bismillah, awwalahu wa akhirahu. Há outras também, outras formas da ética islâmica durante a refeição. E nós temos que respeitar isso, estimados irmãos. Segundo Umar ibn Abi Salama, um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam, este nos diz: "Annahu dakhala ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa 'indahu ta'am." Este Umar ibn Abi Salama era miúdo, era uma criança. Foi ter com o Nabi alayhi salatu wassalam e o Nabi estava a tomar uma refeição. Quando viu o miúdo, o Nabi alayhi salatu wassalam diz assim: "Udnu ya bunayya, aproxima-te meu filho." Umar ibn Abi Salama não era filho do Nabi alayhi salatu wassalam.
era apenas uma criança, mas o Nabi chamou-lhe de forma carinhosa: aproxima-te, meu filho. Sabe, estimados irmãos, esta coisa de carinho é muito importante. Até os animais compreendem essa linguagem. Até um gato quando você chama, né, e passa-lhe a mão por cima da cabeça e dá-lhe a carne, ele come ali mesmo onde você serviu. Come ali mesmo. Porque sabe que aqui estou em paz. Este senhor gosta de mim. Come. Mas quando rouba, já não come ali. Vai comer longe. Então, quando o gato, você pelo menos passa a mão, afaga-lhe a cabeça, sim, passa-lhe a mão apenas, sim. O que é que ele faz? Ele ainda vem, encosta-se ao seu corpo, começa a roçar-te as pernas com o seu corpo, em sinal de retribuição do carinho. Em sinal de retribuição do carinho. Até os animais compreendem isso. Agora, imagina um ser humano. Então, quando você chama uma criança, vem cá, meu filho, só esta palavra, meu filho. Está vendo, estimados irmãos? Só esta palavra já denota carinho. Esta palavra denota carinho. É muito bom. É por essa razão que quando você chama, principalmente a uma pessoa idosa, né, tio, avó, pai, isso denota carinho. E não é pecado, mesmo que não seja seu tio, seu avô, seu pai, mas denota proximidade. Agora, nós temos outra maneira. Não queremos nem o termo tio, nem pai, nem avô. Então, olha para aquele cota ali. O meu cota lá em casa, o meu velho. Isso logo cria afastamento. Então, o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse para Umar ibn Abi Salama: Udnu ya bunayya, aproxima-te, meu filho. Como quem diz, venha comer comigo. Mas depois o Nabi ensinou-lhe a maneira de comer. Veja, aqui o Nabi está a ensinar uma criança. Significa que nós também temos que ensinar os nossos filhos. Como é que um muçulmano deve comer? A primeira coisa, Fasammillah ta'ala, invoca o nome de Allah, diz Bismillahirrahmanirrahim. Diz Bismillah, Fasammillah ta'ala. É a primeira coisa. A segunda coisa, Wakul biyaminik, coma com a mão direita. Coma com a mão direita. Temos muçulmanos hoje que não conseguem comer com a mão direita. Principalmente quando estão a usar talheres. Sabem por que hoje nós aprendemos assim com os portugueses? Sabiam que na Europa nem todos comem com a mão esquerda? E as pessoas nos perguntam assim: mas qual é o problema da mão esquerda? Se foi Allah que criou para mim. Sim, esse que te criou a mão direita, foi Ele mesmo que te mandou comer com a mão, aliás, a mão esquerda, foi Ele que te mandou comer com a mão direita. Qual é o problema? Dizem que um judeu convidou um muçulmano. E ele queria gozar com o muçulmano. Então, quando chegou, serviu-lhe uvas. Esta fruta que nós conhecemos, uvas. Então, o muçulmano comeu. Depois de comer as uvas, serviu-lhe uma taça de bebida alcoólica feita de uvas. Toma, ele disse que não posso beber, isso para mim é ilícito. O judeu diz assim: estranho, quer dizer, isto, a referir às uvas, podes comer, é lícito para ti, mas isto, a referir à bebida alcoólica, não podes beber, é ilícito, sabendo que isto vem disto, quer dizer, esta bebida vem destas uvas. Então o muçulmano perguntou: tens esposa? Diz que sim, tem. Diz: chama a sua esposa. Chamou, veio. Diz: tens filha? Diz que tenho, sim. Diz: chama a sua filha. Veio. Disse: mesmo na tua religião, esta é lícita para ti, a referir à mulher. Mas esta, a filha, é ilícita para ti. Não podes dormir com ela, sabendo que esta vem desta. Onde está o problema? Então,
Allah que nos criou a mão esquerda, é Ele mesmo que nos disse através do seu mensageiro para comermos com a mão direita. Não há problema nenhum, estamos a cumprir normas. Portanto, não interessa se estás no banquete do chefe do Estado ou de quem quer que seja, coma com a mão direita. Não é pecado, ninguém vai te rir. Ninguém vai te rir. Diga as pessoas, olha, eu sou muçulmano, esta é a minha ética. Comer com a mão direita. As pessoas dizem, olha, eu não habituei. Ninguém nasceu... A pior coisa é o hábito. É por essa razão que o árabe diz que o melhor hábito é não ter hábito. Queres habituar alguma coisa? Habitua a não habituar. Então, vais treinando. Depois ali vira um hábito também comer com a mão direita. Essa é a segunda coisa. Até nos casamentos dos muçulmanos, quando nos indicam as mesas, você encontra ali os pratos, os talheres, garfo está do lado esquerdo. Mas para que eles dizem, é assim que se arruma uma mesa? Não, islamicamente não é assim. Islamicamente coloca o talher, coloca o garfo do lado direito. A terceira coisa, o akul mimma yalik, coma o que estiver à sua frente. Isto é, não podes ser nómada no prato. Estás aqui, pegas ali, pegas ali. Não, aquilo que estiver à sua frente. Sabe por que, estimados irmãos? É que tu podes até não acabar a comida. Uma outra pessoa pode querer. Quando sente que a mão estava aqui a vaguear, a pessoa até perde o gosto pela comida. Então, coma o que estiver à sua frente. Esta é a ética do Nabi sallallahu alaihi wasallam. E ele nos ensina. Portanto, temos que ensinar o nosso filho. Não é? Temos que ensinar o nosso filho a comer como deve ser. Às vezes pega aqui, a criança às vezes vem e diz assim, olha, mãe, eu quero sandes de ovo. Então preparam sandes de ovo, come pouco, depois deita, ah, não quero mais, agora quero sandes de queijo. Não podemos. Outras famílias fazem assim, e isso aconteceu mesmo, uma família que o filho queria sandes de ovo e a mãe preparou, só que pôs cebola e ele não queria cebola. Tiveram que deitar toda aquela comida no lixo só por causa da cebola, porque o filho não queria cebola. Às vezes nós esbanjamos. Então, estimados irmãos, o tempo está a nos afugir, mas vamos assim rapidamente. Quando termina a refeição, o que é que devemos dizer? Ao terminar a refeição, Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, nos relata este hadith do Nabi alayhi salatu wassalam, no qual ele diz, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, o Nabi sallallahu alayhi wasallam, إذا فرغ من طعامه, quando acabava de tomar a sua refeição, ele dizia assim, الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. الحمد لله. Todos os louvores pertencem a Allah. الذي أطعمنا, o qual nos alimentou. وسقانا, e nos deu de beber. وجعلنا مسلمين, e nos fez submissos a Ele. Já viram como é bonito isto? A pessoa no início disse Bismillah, depois de terminar a refeição agradeceu. Alhamdulillah, louvado seja Allah, todos os louvores pertencem a Allah. Alladhi at'amana, aquele que nos alimentou. Wasaqana, deu-nos de beber. Waja'alana muslimin, e fez-nos muçulmanos, isto é, submissos a Ele. Isto nas nossas casas tínhamos que ter até nos quadros, para nunca esquecermos. Du'a de comer, du'a depois de comer, tudo isto. Então, estimados irmãos, são coisas fáceis, faz parte da nossa ética. Isto não precisa de orçamento para pôr isto em prática, não precisa de orçamento isto.
somos crentes, então temos que implementar estas normas. Portanto, normalmente quando se promulga uma lei, no fim há uma coisa que escreve. Eu vou pedir aqui a ajuda do Dr. Abdulkarim para entrar em vigor. Há uma coisa que diz. Determina e manda publicar. Sim, determina-se e manda-se publicar. E nós aqui, pronto, já aprendemos isso, agora estamos a publicar, estimados irmãos. Isso tem que entrar em vigor de forma imediata, porque daqui a pouco vamos tomar a refeição do iftar. E logo que chegarmos em casa também temos que ensinar os nossos filhos. Não façam aquilo que muita gente faz, só manda a criança para a madraça para aprender e o adulto não aprende. Não, isto é para adultos e crianças também. Jazakumullahu khairan. Terminamos por aqui para continuarmos amanhã. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.